Bom, a gente segue agora com o quadro Destino Acre. Hoje a Assembleia Legislativa é o local em que a Thali Figueiredo vai visitar e mostrar para a gente o que tem de bom, as belezas lá da ALEAC, para que você possa conhecer. Vamos conferir. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Thali Figueiredo e o nosso passeio de hoje é por um lugar que eu tenho certeza que vocês nem imaginam que é possível passear aqui em Rio Branco. Vem comigo e bora viajar! Tá vendo esse prédio imponente espelhado no nosso Centro Histórico de Rio Branco? É aqui mesmo o nosso passeio de hoje. No ano em que completa 60 anos da nossa formação enquanto Estado brasileiro, a Assembleia Legislativa do Acre também completa aniversário, 60 anos. E eu vou te mostrar uma assembleia histórica, cultural e turística. Sim, é possível ter aqui um verdadeiro passeio sobre as nossas artes de artistas acreanos e alguns até vizinhos ali do Peru. É percorrendo corredores e salas dos servidores que nós temos o que nós podemos já dizer no Acre de Pinacoteca. Sim, aqui são reunidos mais de 160 obras de artistas locais. Quem aqui já veio na ALEAC só para observar as artes? Eu confesso que eu já fiz esse rolê e por isso eu trouxe para cá. Ah, essa dica na verdade veio também do Jefferson Dourado, nosso amigo aqui do Destino Acre. Ele falou, Tafita, tá faltando a Assembleia. E aí eu me recordei do passeio que eu tinha feito aqui há alguns anos atrás para conhecer as obras de artistas acreanos. Por isso, esse é o nosso passeio de hoje. Mas antes de a gente voltar para as artes, tem também aqui um passeio guiado. É contado um pouco da nossa história através dos painéis de machetaria do Maxson Pereira. Vocês lembram que nós já visitamos o Max lá em Cruzeiro do Sul, já mostramos o belíssimo trabalho dele recente lá no Centro Cultural do Palácio da Justiça e tem aqui na Assembleia, no plenário, todos os fatos da nossa história do Acre contadas pelos painéis. Quem aqui já observou em alguma plenária que acompanhou a votação de alguma lei ou da sua reivindicação social aqui dentro da Assembleia que os painéis contam a nossa história? E quem vai nos contar um pouco melhor desse trabalho de visita guiada é o Neto Barros, que é servidor aqui da casa. O responsável pelo cerimonial e também relações públicas aqui da Assembleia, ele é o nosso guia de hoje. E olha, vai dizer pra gente o orgulho de ter esse plenário tão rico em cultura e história. Nós temos aqui muito orgulho, porque nós temos um acervo turístico dentro do prédio da Assembleia Legislativa, que ele se destaca entre os demais. Porque nós temos hoje, por exemplo, o maior painel de machetaria do mundo dentro do plenário da Assembleia e nós temos o maior acervo de obras de arte, de artistas locais, né, que foram aquisições da Assembleia Legislativa como uma forma de incentivar a arte e a cultura no Estado. Perguntei para o Neto o que é que o visitante pode esperar dessa visita guiada quando vai para esse contexto histórico aqui no plenário. Inicialmente, a gente gosta de explicar, esclarecer o que é o Parlamento, né? Porque existe muita opiniões erradas com relação ao parlamento, certo? E a Assembleia Legislativa, o parlamento, é, na verdade, a maior representatividade da democracia, né? Tanto no nosso estado quanto no nosso país. Aí, na sequência, uma das coisas que são mais importantes é a história do Acre. E nós temos a história do Acre nesses painéis de machetaria, porque o Acre foi o único estado brasileiro que lutou e sangrou para se tornar brasileiro. E nós temos aqui, em cada um desses painéis, um pedaço da história do Acre que retrata e conta lindamente essa história. Eu sou apaixonada por história e adorei a visita. E também observei esse detalhe aí das bancadas dos deputados. Também é um trabalho de machetaria muito especial, feito agora pelos alunos do Maxson. O Neto tem um recado especial para vocês. Eu convido as pessoas a virem à Assembleia Legislativa conhecer. Normalmente nos dias de segunda e sexta, quando não tem sessão. Anotou aí? O seu próximo rolê cultural em Rio Branco vai ser na Assembleia. É só chegar aí e perguntar se é possível fazer a visitação dentro do plenário, às segundas e sextas, e depois emendar com um rolê lá pelos quadros. Só que eu quero te mostrar uma coisa bem diferente e que a gente só teve acesso porque foi autorizado pela polícia da Assembleia. Eu quero te mostrar uma Rio Branco de cima.
Quem aí não gosta de um mirante, de um rooftop quando vai para suas viagens? Com localização geográfica privilegiada, certamente uma das melhores vistas da cidade pode ser aqui do alto da Assembleia. Uma pena que ainda não é uma visita aberta aqui em cima, mas eu quis te mostrar para vocês verem quão bela é a nossa cidade aqui do alto. Olha aí as praças, as pontes, a igreja também, toda envolvida aí pelas árvores, nos faz até refletir que dias maravilhosos como esse merecem ser apreciados. Rio Branco é possível ser passeado assim, e essa é a nossa missão aqui no Destino Acre, que você desfrute da sua cidade, das coisas mais simples. E aí, tá curtindo ver Rio Branco de cima? Agora vamos voltar aqui nos nossos quadros, porque tem um que me chamou muita atenção. Olha só essa tela! Além de ser gigante, de longe parece só alguns rabiscos misturados, mas na verdade aqui está escondido a nossa flora e fauna amazônica. Esse é o artista Ivan Campos, ele costuma não assinar suas obras, mas a gente ficou caçando aí, eu vi alguns pássaros, vi borboletas, mas gente, disseram que tinha uma onça. Eu juro que eu passei meia hora com as séries procurando essa onça e a gente não achou. O desafio tá lançado. Finalizar, a gente viu os quadros do Dalmir Ferreira, o artista que tem esse estilo aí de xilogravura e que também, se você passa pela Pernambuco, a rua, você vai ver que ele está lá impresso nos muros da escola em Doutor Maia. Já percebeu? Gente, são muitos artistas, muitos detalhes, então eu te convido a vir na Assembleia e também apreciar as obras que tem por aqui. Até o próximo destino. Tchau, tchau!